Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com.net ou.org. Tudo bem com vocês? Tudo beleza? Bom, pessoal aí tá gostando, parece, do review, né? Falamos da máquina o quê? Da impressora 3D Creality Ender 3. Tá bombando aí, que se não viu, não perca. Vídeo anterior, creio que é esse. E o que a gente veio fazer aqui hoje? Esse não é vídeo de uma hora, é só um unboxing. Unboxing da nova impressora 3D GT Max versão A1 V2, ok? Modelo A1 V2 da GT Max, empresa nacional. Não sei se sabem, mas a gente está aí em 2019 com os planos do primeiro Fab Lab Manaus, primeiro Fab Lab do estado do Amazonas, pessoal. Tanto eu quanto nossa equipe, todos, eu não vou mencionar o nome de cada um aqui porque tem bastante gente, mas está o Rodrigo, está a diretora, está o Carlos Júnior, Sávio, Glauco, Carla e mais, tem mais gente. Pessoal, então, com o Fab Lab, nós precisamos o quê? Nos tornar gurus das máquinas? Nem tanto. Bom, mas vamos testar as máquinas. Então, recebemos aí a máquina da GT Max 3D, indústria nacional, e vamos fazer o unboxing dessa máquina. Que, por sinal, ó, eletrônica para todos, é o unboxing da impressora 3D GT Max, ok? E eu digo para vocês aqui agora, no nosso quadro, qual o modelo, Rodrigo? Modelo A1 V2 GT Max. Tá bom, pessoal? Perdão, isso aqui parece que é uma outra coisa, mas é o número 1. Vamos fazer o unboxing. Na verdade, não vou imprimir, creio eu, porque nem sei mexer ainda. É uma impressora grande e fechada. Vamos abrir, não sei se essa mesa vai comportar, mas diretora, ó, olha aqui pessoal, só estamos tirando, ó, acabei de tirar essa madeira pesada, cheia de prego aqui, ó, GT Max 3D, e a bichona tá aqui dentro, e eu não vou conseguir tirar isso daqui sozinho de jeito algum, fora que tem que pegar uma chave para poder tirar esses pregos daqui. Então pessoal, vou pedir ajuda para a diretora, vamos tentar desembalar essa máquina e mostrar para vocês. Esse é literalmente um unboxing, abrindo a caixa, desempacotando. Ah, Rodrigo, eu estou chateado, vou botar a mãozinha para baixo porque eu queria ver a máquina funcionando. Então, esse vídeo não é para você, não seja afobado, não posso colocar a carroça na frente dos bois. Primeiro a gente abre e, aprendendo a mexer na máquina, a gente grava mexendo e fazendo review, como foi com a Ender 3, ok pessoal? Então, se você já gostou, se você já quer saber mais, compartilha esse vídeo, deixa o teu like, se inscreve no canal, porque ó, muitos aí estão mandando e-mail. Rodrigo, eu não recebi a notificação do vídeo novo da Ender, da impressora 3D. Mas por quê? Tocou o sininho? Clicou no sininho? Sim, está clicado. Estamos sabendo que o YouTube está distribuindo notificação apenas para 6% dos nossos seguidores. Mas eu cliquei no sininho. Se somos 100%, só 6% está sendo privilegiado pelo YouTube. Então, não vamos esquecer de mesmo assim, clicar no sininho, se inscrever no canal e deixar o teu like, porque agora o YouTube conta o número de like, dislike e o comentário. Se tem crítica e quer deixar o dislike, beleza, só explica o porquê. Ah, mas Rodrigo, você não fez o review. Calma, abrir é uma coisa, tudo na vida primeiro se abre a caixa. Depois se testa o produto e depois se fala sobre o produto. Beleza? Diretora vai dar um pause e a gente vai tentar tirar isso daqui. Porque agora, ó, diretora, pega bem daqui, ó. Chega mais próximo, sem esconder nada. Pessoal, ó, parafuso, ó, ó, os pregos aí. A diretora mostrando os pregos aqui no canto, ó. Isso aqui machuca muito. Plástico bolha, ó. Tem que tirar essas paradas aqui, ó. Ó, espuma. E ver como é que é. Tá bom?
Bom, pessoal, vocês já viram a entrada, o time-lapse aí que a diretora preparou, um panorama sobre a máquina, ó. Cara, vocês terem ideia, ó. Essa tampa aqui, diretora, mostra só. Ó, esse é acrílico. Cheirinho de carro novo, pessoal. Olha aí. Olha a máquina por dentro, para quem gosta de ver as entranhas da máquina. Os eixos estão lubrificados, eu consigo perceber, não sei se a câmera vai pegar. Agora é correr que não acaba mais. Tem uma parada que eu não acho muito bacana, que é, tá, todas as peças de plástico da máquina serem feitas por impressora 3D mesmo, entende? Não é plástico injetado. O gabinete é show, que é de pintura eletrostática, ele é de metal, ó. Ele é metal. Isso aqui, ó, é plástico. Dá pra ver que foi impresso por uma outra impressora 3D. Uma janela, ou seja, gabinete fechado, né, pra gente fazer aquelas impressões em ABS, show de bola, tá? Essa impressora aceita PETG, ABS, PLA, Triton e assim vai. Ela não é uma Core XYZ, ela é uma Core XY, ou seja, a mesa dela, tá, levanta e abaixa, não se movimenta, ok? É isso, não é um review isso, então vou fazer um review, beleza, pessoal? E GT Max 3D, essa é uma Pro Core A1 versão 2, tem aqui uma ventilação, ventoinha, entrada USB, aqui temos o knob, tipo um potenciômetro, mas não é, tá? É um encoder, vamos dizer assim, ele é até cheio de dentinho, drrr, para controlar aqui as opções que vão ter no display LCD, entrada para cartão de memória. E diretora, chega aqui para mostrar para o pessoal que essa é uma impressora do sistema Bolden, pessoal. Não é uma impressora que tem na extrusora o puxador. Tá, tá aqui atrás, mostra para eles, diretora, e vamos finalizar. Tá aqui, ó, sistema Bolden, o filamento entra por aqui, tá? Fica preso aqui e vai-se embora. Bom, pessoal, acompanhou isso aqui, ó, já vem um cartão de memória, cabo, o A-bond para poder segurar na mesa e vem até uma barquinha impressa aí, ó, multicolor, supostamente impresso nela. Tomara que essa parada impressa assim, né, imprima assim, né, pessoal, não seja só uma propaganda, mas acredito que não. Bom, eu sou aí o representante Rodrigo Costa do blog eletronicaparatudo.com, tá, ó, acompanhou aí um filamento bacana, amarelo fluorescente, pessoal, veja, da própria GT Max. Esse é ABS, é o MG94, supostamente um ABS de muito boa qualidade. E é isso, pessoal, esse é o unboxing da máquina GT Max Pro Core A1V2, e eu espero que vocês tenham gostado. Deixa teu like, vamos fazer esse canal crescer, pessoal, a gente precisa crescer. Tá? E vocês estão vendo que está mais difícil gravar vídeo, mesmo com as tarefas do dia a dia, com tudo isso que a gente luta para poder ganhar o pão de cada dia, eu como vocês, clica no gostei, compartilha esse vídeo aí, fala na faculdade. Ah, Rodrigo, tem gente perguntando, vocês estão fazendo aí trabalho, serviços de impressão 3D? Estamos. Sei tudo? Não sei tudo. Podemos aprender, né? Quem sabe tudo? Então, pessoal, deixa o teu like, compartilha esse vídeo, clica no sininho e se inscreve no canal. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.